Eu quero que você ponga sua atenção, porque o que eu lhes vou falar é a coisa mais importante que lhes pode suceder. Porque nós outros não podemos viver preocupados apenas com as coisas aqui nessa vida. Porque tudo nessa vida passa. Como eu digo aos muchachos, passa, a juventude passa. Tudo passa. Pero nós outros somos alma. E nossa alma é eterna. E somos nós outros que vamos a decidir o destino que daremos a nossa alma. Não é Deus quem dará isso. Não é Deus quem dirá que fulano vá para o cielo, mengano vá para o inferno. Deus não hará isso. Ele entrega em cada pessoa, nas mãos de cada pessoa, o poder de decisão. E cada um tome a decisão que queira. Mas também deve entender as consequências das decisões que eu tomo. Vê o que Jesus dijo. Então, o reino de los cielos será semelhante a 10 vírgenes que, tomando suas lâmparas, salieron a receber ao novio. E 5 de ellas eram imprudentes, insensatas, e 5 prudentes. Porque as insensatas, ao tomar suas lâmparas, não tomaram azeite consigo, pero as prudentes tomaram azeite em frascos, junto com quê? Com suas lâmparas. Então, Jesus ele está falando de 2 classes de pessoas, e ele está falando de vírgenes. Quando você vê isso na Bíblia, vírgenes representa a igreja. La igreja de Jesus, todos aqueles que han aceptado Jesus, todos aqueles que se entregaram a Jesus, são considerados vírgenes, ou seja, por causa da pureza. É a igreja de Jesus em um todo. E Jesus ele disse que dentro de sua igreja, há 2 classes de pessoas. Há as insensatas e há as prudentes. As insensatas, elas só teniam a lâmpara. A lâmpara. Ou seja, só se preocuparam com a lâmpara. Mas as prudentes, elas levaram as lâmparas e junto às suas lâmparas, elas levaram o azeite, para poder continuamente estar quê? Para manter a lâmpara encendida. E aí está o problema da maioria das pessoas que estão dentro das igrejas. Elas têm suas lâmparas, mas elas não levam azeite. Ou seja, elas estão priorizando suas necessidades nesta vida. Elas estão apenas preocupadas em resolver os problemas que elas estão enfrentando. Ela está preocupada com o matrimônio, preocupada com os filhos, preocupada com o dinheiro, preocupada com o trabalho, preocupada com a família, preocupada. Ou seja, ela se afana, ela se consume por causa dos problemas que ela está vivendo. E ela vem à igreja, ela hace cadenas, ela hace campanhas, hace propósitos, hace orações, enfim, ela hace de todo para resolver esses problemas. Só o que ela se olvida de lo que é mais importante, que é tener aceite na lâmpara. Ele aceite és símbolo do Espírito Santo. E é esse Espírito Santo dentro de mim, dentro de você, que hará com que nossa lâmpada esteja encendida. Ou seja, quando nós outros passamos por momentos adversos, por problemas, passamos por el vade de la sombra de la muerte, podemos dizer o que Davi digo: não temerei mal alguno, porque tu estarás comigo. Amém. Mas só o que entende lá, ele aceita a lâmpada, é que pode manter-se dentro dessa fé. Se você não tem, ele aceita em sua lâmpada, se você não está continuamente llenando-se do Espírito Santo, então chega a hora em que sua lâmpada se apaga. Você perde as forças. Por isso que há tantos ex-membros, ex-obreiros, ex-pastores, ex-obispos, esses que saíram da presença de Deus, se apartaram da fé, foi exatamente porque eles não priorizaram o aceite. Eles priorizaram só a lâmpada. Estou com Jesus, estou na igreja, eu creio em Jesus. E pensam que isso basta. E não basta. Porque você necessita manter essa lâmpada encendida. E é o Espírito Santo quem lhe dá a condição de você fazer frente a todos os males e problemas que lhe sobrevengam. A pessoa, quando pensa em desistir de seu matrimônio, desistir de sua família, quando a pessoa pensa em desistir até de sua vida, é porque a lâmpada dela está apagada. Há um tempo atrás, vocês supieram, nos Estados Unidos, 2 pastores se suicidaram de umas igrejas evangélicas. Imagine-se, pastores que se suicidaram. Como você vai explicar isso? Um homem que sabe, conhece a Bíblia, sabe que quem comete suicídio não tem salvação, mas por que a pessoa diga esse extremo de loucura? A lâmpada se apagou. A lâmpada se apagou. Então, quando nós outros vemos pessoas debilitadas, fragilizadas, desanimadas, decaídas, pessoas que estão tão lerros, é porque elas só têm lâmpada, mas não têm ele aceita. Entendam, ele Espírito Santo não é uma opção, não é algo que eu posso optar. Se quero ou não quero. Não. O Espírito Santo é uma necessidade. Tão grande é a necessidade que o próprio Senhor Jesus, quando vino a este mundo, ele não deu início a seu ministério mientras não recebeu quem? Pensa-lo, será que isso não nos disse algo? Jesus não curou a nada, não liberou a nada, não bendigo a nada, não prosperou a nada. Ele não hizo nada, hasta que ele recebeu o Espírito Santo. Então você pensa, você quer salvar sua família, você quer pagar seus deudos, você quer comprar casa, você quer ter isso, você quer cambiar seu hijo, você quer isso, mas você não tem o Espírito Santo todavia. Você, se o próprio Cristo não resolveu nenhum problema, está não receber o Espírito Santo? Tamanha a necessidade? Como que eu não entendo essa necessidade para mim? Então, se eu vou estar remando contra a corrente, mas vai chegar a hora em que eu me vou a cansar. Vai chegar a hora em que eu me vou a desanimar. Porque eu não vou conseguir. Não vou conseguir. Então, quando nós outros hablamos sobre o Espírito Santo para vocês, é porque nós outros sabemos que a vida de vocês, a salvação de vocês, depende de ter o Espírito Santo. Eu quero que vocês tenham o que nós outros temos. Eu quero que vocês vivam como nós outros vivimos. Eu quero que você tenha a paz que eu tenho. Eu quero que você tenha um matrimônio feliz como o meu. Eu sou 25 anos casado. E bem casado. Mas por quê? Porque eu sou obispo? Não. Porque há muitos obispos e pastores por aí que se separam. Ou não é verdade? É verdade. Mas por quê? Lâmpara vazia. Se a lâmpara está vazia, a persona se vai hartar do marido, se vai hartar da mulher, se vai hartar de todo. Mas quando você está com sua lâmpara llena, você tem luz. E por lo tanto, você vai encontrar salidas para todo o que lhe venga. Você vai encontrar. Se você llena sua vida de aceite, você vai encontrar salida para todo o que você necessite. Então, Jesus, ele nos deu o exemplo. Ele mostrou para nós outros o caminho que devemos seguir. E ele mostrou que o primeiro passo é esse: é bautizar-se nas águas para poder entregar. Ela entrega de minha vida. Eu me bautizei nas águas porque eu decidi casar-me com Jesus. Assim como você, quando se casou, você colocou uma aliança, não? Um anillo no dedo, correto? Quando você se casa com Jesus, então você se bautiza. Ou seja, você se entregou a Ele em las águas. Você se entregou. Sua vida agora não é mais sua. Sua vida é dele. Você entrega sua vida a Ele. E depois de isso, você tem que buscar incessantemente que Deus lhe dê seu Espírito Santo, para que você tenha luz, para que você tenha paz, para que você tenha a guia para a sua vida, para que você sepa as decisões que você deve tomar e como tomar, para que você pueda entender seu marido, entender sua mulher, entender seus filhos, entender seus padres, para que sua família viva unida, para que você seja feliz, não momentaneamente, mas todo o tempo, porque o Espírito Santo estará dentro de você. Amém, gente? E Jesus digo assim: ao tardar seu novio, a todas lhes deu sueño e se dormiram. Pero à meia-noite se ouviu um clamor: aqui está o novio, salid a recebê-lo. Então todas aquelas vírgenes se levantaram e arreglaram suas lâmparas. E las insensatas dijeram a las prudentes: dade-nos de vuestro aceite, porque nuestras lâmparas que se apagam. Você vê o problema? Quando elas mais necessitaram, não havia. E se você não tem o Espírito Santo, acontece o mesmo. Quando você mais necessita, você não vai ter força para resistir. Você não vai conseguir suportar. Você não vai conseguir sustentar sua fé. E as prudentes responderam dizendo: não, não seja que não haja suficiente para nós outras e para vós outras. Id mais bem a los que vendem e comprad para vós outras. E mientras ellas iban a comprar, vino el novio. E las que estavam preparadas entraram nel banquete de bodas e se cerrou a porta. Depois vieram também as outras vírgenes, dizendo: Senhor, Senhor, abre-nos. Pero respondendo ele, digo, em verdade os digo, que não os conosco. Velado, pois, porque não sabeis nem o dia e nem a hora. Nem eu, nem os teus sabemos. Eu não sei quando Jesus vendrá. Ele pode vir ahorita, pode vir amanhã, pode vir de aqui uma semana, de aqui um ano, de aqui a 10 anos. Não sei quanto tempo falta, mas tampouco sei quanto tempo me falta. Ou não é verdade? Ou quando te nasceu, lhe deram um prazo de caducidade. Hã? Este no dia 11 de abril de 1940 e caduca el dia 11 de agosto de 2019. Quem nasceu nessa feita diz assim, ai, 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 como o bispo já sabe. Pero ninguno de nós outros sabe la caducidade. E porque não se sabe, nós outros temos que estar preparados. Você tem que estar preparado para isso. Em algum momento, Jesus vendrá, ou nós outros nos iremos. E não importa se você é jovem ou se você já é maior, porque não há regra que fulano, as pessoas só se morrem viejas. Atualmente, o que nós outros vemos é que está morrendo-se mais jovem que viejo. Ou não é verdade? Então, eu não posso colocar em risco minha alma, minha salvação. Eu tenho que priorizar minha relação com Deus ante todo, para que eu esteja preparado para esse momento, que quando o noivo venga, eu esteja com minha lâmpada, porque você não vai poder vir aqui na igreja detrás de mim não, hein? Porque quando você venga, eu já não estarei mais, já não estarei. O bispo, ore por mim, o bispo, para que eu seja salvo. E eu não estarei mais. E eu não posso dar-lhe de mim aceite, porque para que não me falte a mim também. Isso não é verdade? Então você tem que entender essa necessidade que você tem de receber o Espírito Santo, de manter-se diante do Espírito Santo. Não é uma questão religiosa, é uma questão de salvação eterna. E sua salvação, sua vida, todo depende do Espírito Santo estar obrando em sua vida. Amém, gente? Nós outros vamos fazer a Santa Cena hoje. Mas essa Santa Cena é exatamente para você que disse assim, o bispo, eu quero colocar aceite em minha lâmpada. De hecho, bispo, eu he vivido apagado, apagada. Eu não sou mais aquela persona de antes. Antes eu era uma persona muito alegre, muito disposta, muito decidida, muito forte, muito... Pero agora, bispo, eu sou insegura. Eu sou uma persona llena de temores, llena de medos, llena de preocupações. O bispo, eu sou uma pessoa que, às vezes, hasta minha mulher me disse assim, quando tu vas a tomar decisões, porque eu não as tomo, eu tenho muitos medos. Eu não sou mais aquele homem de antes. Não tenho mais as mesmas ganas de antes. E o problema não está em sua idade, porque de pronto você associa isso com a idade. Não. A idade não influencia aqui, ó. A idade só influencia aqui, ó. Mas aqui não. Aqui, quando você está diante do Espírito Santo, você mantém a mesma disposição. Amém, gente? A Bíblia habla que Caleb, ele tinha 85 anos. E ele digo para Moisés, Moisés, Deus me prometeu que me daria esta terra. se han pasado 40 años y yo estoy hoy tan fuerte como en el día que Moisés, como en el día que el Senhor me habló. Dá-me esse monte, porque eu lo vou a conquistar. 85 anos. E lleno de força. Por quê? Porque ele mantuvo a lâmpara encendida. Se você mantém sua lâmpara encendida, você será sempre uma persona para adelante, sempre. Vengam problemas, vengam dificuldades, vengam lutas, vengam situações, mas você sempre para adelante. Você nunca vai ser aquela pessoa desanimada. Você nunca vai ser aquela pessoa decaída. Não, porque o Espírito Santo, ele lhe motiva. Eu não necessito de um livro motivacional para que eu me sinta motivado. Eu não necessito disso. Só o Espírito Santo dentro de mim já me motiva cada manhã. Eu já me levanto todos os dias. Eu me levanto 4:30 da manhã, todos os dias, motivado. E cansado? Não. Ah, mas porque você é jovem. Muitas graças. Mas por quê? Porque o Espírito Santo, ele lhe vai dando. Ele lhe vai dando. Você se vai llenando. Não é isso que você coloca aceite hoje e solo de aqui. É como o carro. Se você tem um carro, pode ser novo, mas se você não lhe põe gasolina, o que vai ser? Ele vai arrancar? Pode ser, ele melhora, pode ser um Ferrari. Você pode ter um Ferrari 2019, rojo. É isso ou não é? Vá de 0 a 100 em 4 segundos. Mas sem gasolina, não sai nem de lugar. Ou não és? Assim somos nós outros. Você pode ter 80 anos ou pode ter 20. Se não lhe impones, ele aceita, você não sai de lugar. Você vai quedar como esses carros viejos. Aí sabe o que você tem que fazer? Sabe o que você tem que fazer? Aí fulano, empurra aí. Essa não é? Você vê que carro, essa não é? Carro viejo é assim. Você tem que estar pedindo que alguém lo venga aqui. É o que acontece com muita gente. Que ela, como não tem ela aceita em sua lâmpara, ela necessita que alguém lá esteja. Vai, fulana, vai. Não desanima, fulano. Lute, fulano. Vai, fulano. És ou não és?